Oba, tudo riba. Chega aqui no último. Bom, galera, é o seguinte. Estamos aqui para mais um vídeo do canal do Dr. Gore. Vocês viram que eu tenho uns negocinhos aqui? Legal, né? Hoje eu vou mostrar para vocês. Eu não li os comentários, tá? Eu vou ler os comentários em um outro vídeo daqueles, tipo, obrigado pelo seu comentário. Eu não sei se eu vou postar o vídeo antes ou vou postar depois, mas eu vou ler os comentários, porque hoje eu vou falar para vocês o resultado do... O resultado, não, a resposta desse vídeo aqui, ó. Sabe? Tá vendo a capa aí, né? Então, dessa capa aí. Eu não vou botar o vídeo, eu não vou colocar o vídeo para rodar, porque eu não sei fazer isso daí. Mas... Vamos, sem mais delongas, hoje nós não vamos demorar. Quero apenas pedir para você, antes de eu mostrar para você o que é, que você deixe o seu like. É embaixo, só você clicar aí na mãozinha que tá para riba. Se você não gostar, clicar para na que tá para baixo, fica à vontade. Já deu like? Tudo bem. Aí, se você já quiser ir comentando durante o vídeo também, pelo menos um comentário, fica à vontade também. Mas nós não aceitamos show, não aceitamos like, não aceitamos TMJ, só TMJ. TMJ não é aceito pelo YouTube. Mas se quiser escrever TMJ, eu não posso fazer nada, eu não posso impedir. E não estamos aceitando também mensagens repetidas, tá? É a nossa gerente de coisa. O coisinha tá aqui, peraí, eu vou pegar o, coisinha, tá? Já eu volto. Olha o coisinha aqui, galera. Ai, galera, eu estou de volta no canal do Dr. Gore. O coisinha tá aqui também, junto com esses bonequinhos. Ó, aqui eu não sei se dá pra vocês verem, cadê onde que eu coloquei ele? Ele tem uma roupa verde, tem um Tafarel aqui, ó. Tem um Ronaldo aqui, daqui tem o Giovanni, aqui tem o Mestre Shifu. Quem mais? Aqui tem o Luigi, tem um Mario aqui, ó. Tem um Tom aqui, tem outro Tom aqui. Quem mais que tem aqui? Ah, tem um Duende daquele negócio do negócio do negócio. Tem aqui o Donkey Kong, aqui tem o Vitor da dupla, não sei se é o Vitor ou o Léo, tem o Vitor aqui. Ah, tem um Snoopy aqui também, mas não vai dar pra vocês verem, tá? Então, coisinha tá aqui, coisinha, senta aqui. Aí você vai aparecer no vídeo. Coisinha, você ficar cortado, depois não é coisa, tá? Você não consegue ficar sentado sozinho. Você consegue? Vamos ver se você aprendeu. Ó, aprendeu. Então vamos lá. Já fez tudo, já deu like, já coisou. Se você quiser se inscrever também, fica à vontade, tá? E eu quero pedir pra vocês também, tem alguns vídeos no canal, não são todos, mas tem alguns vídeos que eu acho que crianças gostariam de ver, você poderia mostrar. Tem vídeo do Malino, tem vídeo... É esses vídeos, vocês sabem qual que é, tá? Então agora eu vou mostrar pra vocês o que foi que eu ganhei de uma amiga minha que trabalha aqui junto conosco, no Centro Espírita Amor e Caridade, né? E o pessoal me vê e já vai achando que eu sou coisado, aí vai me dando esses negócios, tá? Então eu vou mostrar pra... Eu nem abri ainda, galera. Deixa eu ver se tá aberto. Não, não tá aberto, não. Deixa eu ver, eu não posso mostrar ainda a cara pra vocês. Não, não tá aberto, não. Eu vou abrir aqui em riba aqui, ó. Tá fechado aqui, eu não abri. Chama... Vou virar, né? Mostrar pra vocês, né? Aqui, ó. Olha aí, tá bom. Tem um negócio verde aqui, vai dar uma coisada, mas tudo bem. Só pra vocês verem que tava coisado, ó. Eu tô abrindo agora, na hora, ó. Tô abrindo. E até ela fica me cobrando ali. E aí, você já mostrou isso aqui? Deixa aqui. Isso aqui é um unbox, tá? Um unbox de um bichinho de coisa. Vocês estão vendo aí, ó? Ele não vai... não sei se vai dar pra vocês verem de perto. Depois eu vou pôr uma foto dele aí, ó. Mas ele parece o Malino, sabia? Agora ele tá meio enforcadinho aqui. Eu vou tirar um negocinho aqui de trás, tá? Enquanto vocês veem ele aí, ó. Enquanto isso, a gente manda alô pra todo mundo que segue o nosso canal, sempre comentando, compartilhando. Compartilhar eu sei que vocês não compartilham, mas tudo bem. Papel acho que não presta mais, né? Papel não presta mais, lá, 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 lá. Galera, ele é meio igual o Malino, rapaziada. Ah, não, ele é pior que o Malino, tá? Ele é pior que o Malino e eu vou mostrar pra vocês por quê. Olha, por que ele é pior que o Malino. Eu não ia pôr na mão, não. Eu vou pôr na mão só pra mostrar um pouquinho pra você ver como é que é, tá? Lalalala. Ih, caramba, o que que deu? Ah, tem um monte de coisa aqui dentro. Ih, não dá pra pôr a mão. Ah, dá. Dá pra pôr a mão na boca. Nham, nham, nham. Ó, esse daqui é mais legal, que ele é compridão. Fazer vídeo, a sua mão não aparece, tá vendo? Os dentes todos banguelos. Os meus dentes são... Peraí, não são, não. Os meus dentes são afiados para poder... mastigar você que não respeita nem o papai, nem a mamãe. Você tem que respeitar o papai e a mamãe, hein? Respeita o papai e a mamãe. Vocês gostaram dele, galera? Agora nós temos que fazer um vídeo, bom, nesse vídeo aqui. Deixa no comentário um nome legal que você acha pra ele. Né?
é um nome legal pra ele. Olha o bocão! Olha o bocão! Olha o bocão! O bocão tem um oi coisado e outro oi não coisado, ó. O bocão é loirinho. Olha o bocão que a Karina me deu. Vou colocar a Karina aqui, ó. Vocês vão ver quem que é a Karina, tá? Karina que me deu o bocão! Lá, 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 lá. Então esse daqui... Opa! Esse daqui é mais difícil de tirar do que o Malino. O Malino você faz assim e ele cai. Esse daqui não. Então esse daqui é... O bichinho que vocês vão escolher o nome aí nos comentários. Então todo mundo que... Quem que acertou, hein? Pouca gente acha que acertou. Eu vou ler os comentários num outro vídeo, tá? Aí é bom que não faz vídeo separado e tem conteúdo pra fazer outro vídeo, né? É isso daí. Então esse daqui... Olha o bocão. Olha o bocão do Dentuço. Então esse daí é ele. Eu fiz esse vídeo pra mostrar pra vocês um unboxing do meu presente. Foi o primeiro, único... O primeiro presente que nós ganhamos do canal, tá? A pessoa comprou especificamente pensando no canal. Oh, não! Pensando na gente, ok? Então depois eu vou deixar, vai aparecer umas fotos dele aí, vocês vão ver. Ele com os dentões e sem os dentões, tá? Ele tem um olho coisado e o outro não tá coisado. Então é isso aí, foi isso daqui que eu ganhei. O que tinha na caixa misteriosa? Esse bichinho aqui que vocês vão ver no canal futuramente. Quem sabe as crianças possam gostar e possam ver os meus vídeos e me dar algumas visualizações, né? Que criança dá bastante visualização, né? Então, vamos embora. Vamos embora. Coisinha, você gostou? A Coisinha falou que não gostou. Por quê? Concorrência, ele falou. Concorrência. Não é concorrência, porque não tem espaço aqui. Os inscritos, principalmente. Galera, eu vou embora. Muito obrigado pra você que deixou o seu like, pra você que deixou o seu comentário e pra você que não conhecia o canal e se inscreveu a partir de hoje. Ok? A gente volta em uma outra oportunidade. Quem sabe com um vídeo desse bicho. Mas primeiro tem que escolher o nome, tá? Então, deixa no comentário o que você acha legal o nome. Antes eu fazia isso, ninguém escrevia nada, né? Hoje em dia, continuo não escrevendo, mas tudo bem. Eu tento, né? A gente diz que se a gente não... Quem não chora não mama, né? Então vamos que vamos. Vamos embora! Falou, galera! Ó, eu sempre quis fazer isso daqui, ó. Vamos embora!